Quinta parte, dia 12 de agosto, pelas 22 horas, com traje africano, na piscina municipal da Ganda. Quinta parte, preço único, 1000 kwanzas, área VIP, por reserva, venda de cuca, 50 kwanzas e sorteio de saldos. Cast DJs, Leandro Chave, Emma Lopes e Xixa Lopes. Quinta parte, para mais informações, 923 80 34 53 e 993 80 34 53. Apoio, Administração Municipal da Ganda, Polícia Nacional, Rádio Uganda e Polisham Production. Patrocinadores oficiais: Cuca Somba Catumbela, Coca-Cola, Residencial Belflor e Lídio Único e Record Digital. Quenda Parte. Quenda Parte. Uma produção Record Digital e coprodução Canga Supremo. Quenda Parte. Dia 12 de agosto. Não falta, porque a vida é agora.